começando mais vídeo aqui no canal. Hoje eu vou mostrar como fazer uma fogueira muito top. Então se inscreva no canal e bora pro vídeo. Então galera, eu vou mostrar como fazer uma fogueira muito top. Vocês têm que cavar 2 blocos pra baixo. Deixa eu ver. Aqui. Essas 4 pontas. Opa. 2. Abrir aqui, senão vai dar. Daí, galera, vocês botam esse bloco. Opa. Vocês botam esse bloco aqui. E esse coisinha, vocês botam no chão. Você tem que ficar assim, ó. Assim. Ó. Daí, vocês botam o capacete neles. Equipar. Vocês cavam 4 coisas aqui. 4 blocos. Vocês cavam. E vocês botam água assim. E daí, para vocês tirarem a água, para não voltar, vocês fazem isso aqui, ó. Daí vocês fazem isso com todos. Voltei, galera, terminei. Olha só como ficou. Agora, vocês quebram 2 blocos para baixo aqui, ó. Assim. Olha, galera, opa. Galera, olha como que ficou. Agora, para ter chão embaixo, vocês têm que fazer isso aqui. Pega pedra. Pedra. Vou botar essa pedra mesmo. Vou botar aqui, aqui. E aí, galera, então, daí, aqui no meio, vou botar tudo aqui. Vocês têm que botar um desses aqui em todos. Ó, galera, opa. Ó, galera. Olha como vai ficar. Depois que tu fez isso, você faz assim. E assim que ficou, galera. Daí vocês botam fogo aqui. E tcharam! Daí vocês podem enfeitar os lados, botar tronco pra falar que é pra sentar. Então até o próximo vídeo. E fui!